Música de cor, né? Música de traíra, né? 5 seconds remaining. É música de traíra, né? Bat Rider pela Falcons. Falcons com Bat e Hoodwink. Suporte, Stein meio, Bristol back off e Alchemist HC. Extreme agora tem uma resposta mais favorável. E traz Zé Gotinha pra sua composição. Então, eu acho que eu concordo com você, Favatar. Enquanto o M aparece com o seu Moflin, tá aí o draft pra você. Você que tá assistindo pelos melhores momentos, esse é o segundo jogo. Deixa seu like, compartilha o vídeo. É nóis! Fica aqui a indignação, né? Fiquei indignado lá em cima. Skitter, pressionado, gasta o graveto. Fica vivo, regenera a vida. Música de relacionamento pega muita galera. Mano, e é uma música bem baladinha, né? Aquela baladinha. Snake King leva o Pio na rota superior. Mistura instável tá chegando pra salvar o Snake King. É o suficiente, na palma pegajoso, com ataques básicos. Snake King leva o Nyx, enquanto lá por baixo, golpe adaptável. Tentou prender, quebra a árvore, não deixa ser preso. O Lich King na rota inferior. Mas hoje em dia tá bizarro, velho. Hoje em dia tudo foi fabricado, mano. É difícil você ter... Tem que buscar muito uma letra, alguma música, enquanto lá por baixo consegue a eliminação do Lich King. Que ponto nós estamos chegando, né? Nós estamos falando daí. Avalanche! Pio, na palma pegajoso. Lançou em cima, matou. Amassado pelo Tiny, dupla bate. Acontecendo pro lado da Falcon. Será mais um stomp da Falcon? Existe essa possibilidade. Percebia. Talvez percebia. De que reino? Tão distante, né? Assim, eu tinha um pensamento, forma de onda, amar. Eu tinha um pensamento, olha como que ela é, olha como que as coisas mudam, né? Então, pancada limitada lá em cima, Snake King, daqui a pouco eu falo do meu pensamento, porque Snake King vai morrer. Mistura instável, vem com avalanche, Creed, Skitter, se reposiciona, preso, o XM, eles têm o dano pra descer, o macaco lança pro alto e o macaco tá morto. A troca de Bat Rider por Monkey King não é uma troca vantajosa. Mistura instável, pega lá na frente no XXS. Ele tenta se reposicionar, consegue, tem mais velocidade de movimento. Malrine já não tem mana mais. Fica somente nisso, nessa troca aqui na rota superior. E não parou, velho. Skitter, pancada limitada. Mistura instável, Skitter se reposiciona. Bomba utilizada. Silvio Santos morreu e o Brasil não parou, velho. O Pelé morreu e o Brasil não parou. É porque a gente tinha muito uma visão central da televisão, né? A televisão talvez tenha parado enquanto lá por baixo o Crit morre. Só que hoje em dia a televisão já não é o centro do mundo. Então, eu acho que é isso, né? A gente tinha uma visão de que o Brasil parou para ver a morte de não sei quem. Mas a verdade é que o Brasil não tinha parado. Só que a gente estava na televisão enquanto o Skitter pelo outro lado é eliminado. A gente tinha uma visão tão fechada, né, de outra época. O Brasil não tinha parado porra nenhuma. O trabalhador tava indo pro trabalho. Bom dia, Sangue. Bom dia, Antônio. Dire's top tower is under attack. Acabou meu litro d'água. Mais. Empalado, lá por baixo. Copa adaptável, mata o Amar. Tem chuva de teleporte. Mistura estava pra pegar o M. O Pio já foi. O M será punido. Malrine, avalanche. Ele tem o lançar pra jogar pra trás. Golpe adaptável, vai ter forma de onda. Se reposiciona, o toco não reduz a velocidade de movimento. Lança, lança. Pedregulho rolante, ele tá tentando buscar. Dá visão, deu visão. Quem chegou lá por baixo é o Lich King. E aí falta dano pra matar. A boleta de 3 não veio. Recua o Alchemist. Recua também o M. É.
Eu não tava. Eu não lembro quando. Eu acho que o Senna morreu na época que eu. No ano que eu nasci, velho. Não, ele morre o quê? 9-3? 9-4? Dire's bottom tower is under attack. 9-4? Não vi a morte do Senna. Uma coisa da morte do Mamonas. Pancada limitada. Vem o ult da Dawnbreaker lá por baixo. Eles conseguem a eliminação. Pra cima do Bristol Beck, pra cima da Hoodwink. Dupla eliminação pra equipe da Xtreme. Alright. Tem que tomar cuidado pra não morrer aqui embaixo também. O macaco tá te vendo. E cada macaco no seu galho. Fica ali preso o Maurine por um tempo. Mas eles não vão debaixo da estrutura, não. E Avalanche. Lançou pra trás. Tem laço, não deu laço. Macaco, pancada limitada. Comando do Kong, Snake King empalado. Lá por baixo, eliminado. Tem o casco pra perder, não prende. Em briga ainda, Maurine ele queria puxar, ult da Dawnbreaker, forma de onda, golpe adaptável joga pra trás, o Maurine também é eliminado nessa bagunça. 2 pra nada ali na execução. Interessante o avanço da equipe da Xtreme, tocando a Falcons contra a parede e principalmente não deixando o Alchemist disparar tanto no patrimônio. De tudo, né? Antigamente a gente era fã de ator da Globo. Apresentador da Globo. Músico. E jogador de futebol. É isso. Lança pra trás. Maurine. Pegaram o Maurine no meio. Pula o macaco. Ataques básicos, o Maurine tá morto! Tá morto sim, mistura estável, pancada limitada. O Alchemist chega pra tentar, Skitter comando do Kong, ele vem sozinho. Skitter é eliminado também, triplo abate da Xtreme. E um duplo abate do XM. É jogado pela Xtreme ali no meio. Talvez seja aí meu conceito, a gente tem que avaliar esse conceito. Lançou pra trás, disparo. Tem ult da Dawnbreaker, Maurine, ele é eliminado, é explodido. A TF ainda tem briga, chega o Snekin com o laço, ele puxa. Mas aí é puxado também. E aí não tem nenhum efeito prático o laço dele. Enquanto pelo outro lado, o ATF tá sendo macetado pela Dawnbreaker. Consegue o aim, é a eliminação. Forma de onda, ele quer mais. Ele quer sempre mais. Eu quero sempre mais. Snake King, ataques básicos por trás, mistura instável com um carapace de espírito de vida controlado. O que o Skitter foi fazer ali? O Skitter não sabia. Ele estava errado o tempo todo. Troca de 3 para 1, a equipe da Xtreme dominando a partida. E todas as ações. Ult da Dawnbreaker, empalar em cima do Amar. O Amar é o primeiro alvo, ele é obliterado. Logo na sequência, o comando do Kong é utilizado. Maurine, debaixo da estrutura. Vem o disparo, não pega avalanche, lança pra trás, lança no meio a bolinha de 3. Pintou a bolinha na tela da Sangue TV. XXS, pressionado pelo Skitter. Ataques básicos pelo outro lado. Morre o Batrider da troca de 3 para 3. Avalanche, tem aquele lançar no talento? Parece que não. Skitter se reposiciona. Golpe adaptável, não vem. Mistura instável é que vem. M, tenta buscar. Transloca, vai pra zona de segurança. Do outro lado, o Crit, ele brinca com o XM. Forma de onda. Estão na perseguição ainda do cara. Golpe adaptável para eliminar. Semi limpa, feita. E aí o Crit é o último alvo, mais um ataque nele, tim-tim-tim-tim, wipe da equipe da Xtreme. Se o Silvio tivesse morrido aí há 15 aninhos atrás, porra, a gente ia falar da morte dele até hoje, velho. Só que morreu agora, pô, ninguém... Se pá tem... Se pá que... Falar, vou cagar uma regra aqui, tá? Tem uma galera que acha que ele é só meme. Laço, utilizado, pancada, Snake King, mistura instável, controle. Não era essa cagação de regra que eu queria fazer, não, era uma outra. M, a briga é boa, a briga é interessante pra equipe da Falcons. O M continua macetando, ele tem a Anjo Imortal. Skitter, ele não segura o dano Morph em forma de onda, mistura instável utilizada. Joga na cabeça do M, evita sua morte, o Skitter recua. A Falcons. E fica nisso. Bom dia, herói que joga hoje.
Exclamação tabela, Papiga. Dá uma olhada lá na exclamação tabela. E descobre se a Herói que joga hoje. Hein, laçado. Mistura instável. M, colocado dentro da base. Ele ainda tem a Ace Imortal. Forma de onda, ele se reposiciona. Por trás chega o Marine. Mas aí o Marine chega no meio de cinco caras. Ele quer realmente que aquilo funcione? Parece que não. Parece que ele só queria sua morte. Congelamento, cadeia, consegue a eliminação lá por trás do Matt Rider. Quem morre no meio do samba é o Nyx Assassin. Skitty macetando, macetando. Downbreak se reposiciona, vai embora de BKB ligada. A equipe da Focus parece que não tem nada que possa fazer contra a Xtreme. O M leva a estrutura sem maiores problemas. Downbreaker com a ultimate ali no meio. Chega pra auxiliar o time. XXS, a marca, golpe adaptável. Mistura instável, o Skitter quer entrar na briga, o Skitter entra. XXS, forma de onda, deletado. Explode do Skitter. Noia sem noção mandou R$1,44. Chega. E a Herói vai transmitir hoje? Se tiver jogo, eu transmito. Se tiver jogo... Faz a rota do meio e recua a equipe da Xtreme em direção à rota. Recua não, né? Vai em direção à rota superior. PKB, Skitter está a terminar o sai. Congelamento, cadeia batendo. Lá por trás o M macetando o Maurine. Maurine morto, o Amarelo próximo. Ele fica ali, peidando na cara de todo mundo. Forma de onda, o dano mágico é alto demais. O Maurine não consegue segurar. Mistura instável. O M recompra do ATF. Na verdade, era o ATF que morreu. M, avalanche com lançar, mata mais um, peida, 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 forma de onda, crit, o golpe adaptável, isso aqui é pra chamar GG, Amar, o Tiamin, crit, gasta recompra, bastão de Atos, controla o Tiamin, ultra kill do ATF, mas que já perdeu toda a base. Quer brigar com o M ainda? Dá pra brigar? Não dá. Tô intolerante, sou intolerante, mas eu não comi nada com lactose, não. Acorde também, né? Não sei se eu sou sonâmbulo, vai. Tem gas canhoto? Não, sou destro. Amar, pancada limitada. Meu Deus do céu, Amar, tu foi explodido. Foi obliterado. Amar não teve chance de... Ele é a própria esquerda. Ele bate na estrutura, Pio. Lá em cima, Maurai! Mega Creeps. E aí é só dar o GG, sem o ATF, sem o Bat Rider. Ele bate na estrutura, mistura instável chega nele, história estrela de leaks, ele tá bufando. Macaco lá na frente, tem comando o Kong ainda pra utilizar, mas nem utilizou. Pelo outro lado, Impala, GG chamado pela Falcon. Double kill. A vitória é da Xtreme. Você está assistindo pelo canal de cortes? Deixa seu like, se inscreve aí no canal. É nóis.